Eu gostaria de relatar sobre a situação econômica do então município de São Pedro Tabapuana, que teve surgimento ainda na aldeia de Canapuana, com a vinda dos jesuítas. Com isso, a aldeia chamava Canapuana, foi fundado o altar de São Pedro, o que originou o nome São Pedro Tabapuana. Mais tarde, com a migração do povo dos jesuítas com toda a população da aldeia de Canapuana, deu-se então o nome São Pedro de Tabapuana na vila de Tabapuana, aqui neste lugar, futuramente se tornando distrito e depois município de São Pedro de Tabapuana. Com a queda do ciclo do ouro nas Minas Gerais, São Pedro teve um desenvolvimento muito grande, porque então os mineiros vieram atrás do então chamado Ouro Verde, que era o café que estava na nossa região. Com isso, então, surgiu-se aqui uma cidade próspera, que chegou a ser, então, até mais povoada do que Vitória, a capital do Espírito Santo hoje. Nós tínhamos 6 indústrias, 6 jornais oficiais, era uma cidade muito desenvolvida, muito evoluída. Os melhores cinemas estavam em São Pedro, os melhores teatros. Só que com a evolução da população, se a gente era a segunda cidade do estado, eu não sei a que ponto ia chegar isso, por falta d'água e espaço também, porque está entre montanhas, né? Então eu não sei a proporção até onde poderia chegar. São Pedro era uma vila totalmente ativa, um município ativo, porque aqui tinham por volta de 5 ou 6 jornais, bandas de música, correio de telégrafos. Então tinha tudo que uma cidade precisava para funcionar como município. Aqui era uma cidade comparada mais bonita do que Tiradentes. Quem conhece Tiradentes, que é uma cidade histórica de Minas, de 1700 e pouco, então sabe o que eu estou falando. Nós tínhamos o casario todo aqui para cima, todo casario era estilo fazenda. Até porque aqui só morava praticamente gente rica. Os fazendeiros moravam todos nas fazendas com seus escravos. E aqui mesmo dentro, praticamente não tinha quase ninguém pobre. O poder executivo aqui era muito alto, entendeu? Então, acabou, porque demoliram toda a cidade. Você vê que você encontra umas 3 ou 4 casas que é autêntica aqui. Todas foram demolidas, isso aí é tudo mais novo, tudo recente, já foi construído depois da Revolução. Tendo assim a chegada dos primeiros posseiros, digamos assim, os primeiros a construir o comércio em Mimoso, que foram, a maioria foram descendentes árabes, então lá com um desenvolvimento maior do que aqui e toda a facilidade de transporte, São Pedro foi ficando para trás. E assim aconteceu que lá se formou um grupo político, tendo assim influência da época entre os anos 20 e os anos 30, a influência muito grande da Revolução. Então um grupo já getulista, na época que o presidente era Getúlio Vargas, criou-se um grupo getulista, esse grupo de políticos tomaram a decisão em transferir a comarca para o então distrito de Mimoso, passando assim a lá a ser a sede. Isto tudo aconteceu no dia 2 de novembro de 1930, quando era dia de finados e parte da população de São Pedro estava na igreja, outra parte no cemitério, quando de Mimoso saíram 13 caminhões lotados de homens, todos armados e prontos até para um ponto de guerra, quando vieram aqui e saquearam o prédio da prefeitura, o cartório e os demais órgãos públicos que aqui existia, levando toda a documentação para o então distrito de Mimoso, que no dia 26 de novembro de 1930, passou-se então a se chamar Cidade de Mimoso do Sul. São Pedro era uma cidade imperial, né? Construída toda barroca, a construção toda barroca portuguesa, porém foi toda a imigração veio de fora para a construção da cidade. Por isso não houve uma reação, acredito eu, que não houve uma reação quando vieram roubar a comarca,
o pessoal se esconder, foi o motivo forte, foi isso, porque a imigração era toda europeia, que tinha aqui dentro os governantes maiores, que os comerciantes, os poderes executivos maiores que tinha aqui, era da oposição e não tinha condição de lutar contra o governo. Com a saída da comarca daqui de São Pedro, é claro, foi tido uma tristeza muito grande no povo, um desencanto pelo município, e as pessoas, vendo que não teria chance da comarca voltar para cá, foram saindo daqui. O que isso ocasionou a preservação de muito dos nossos desse patrimônio histórico que é São Pedro, que ficou esquecido no tempo, ficou esquecido por um tempo, e até então que veio alguém e teve a iniciativa de tornar São Pedro patrimônio histórico tombado. Muita da história foi perdida, mas também muita coisa foi preservada, porque passou aqui a ninguém ter, talvez com a evolução dos tempos, teriam sido demolido muito mais do que foi, muito mais da história tivesse sido perdida se São Pedro não tivesse ficado esquecido no tempo. Nós temos, além da conservação do sítio histórico, nós temos o famoso Festival de Sanfona e Viola, que hoje é conhecido nacionalmente, que é uma festa, é uma do segundo festival do estado, já foi consagrado, porque o primeiro era em Alegre, acho que até acabou de Alegre, né? Ou está acabando. O de São Pedro, pelo tamanho que é isso daqui, por ser um distrito, ele é o segundo do estado em população. A gente recebe uma média de 25, 30 mil pessoas por ano aqui dentro do sítio histórico. A pessoa que curte a história, que vive a história e que quer fazer a história, é muito gratificante poder morar num lugar como São Pedro Tabapuana. O que aqui remete história, a cada pedaço de chão, a cada parede elevada, tudo aqui se tem história. Aqui é parte da história do Brasil. O projeto de vocês, que vocês estão fazendo aqui, essa filmagem, esse filme, isso vai ser muito bom, porque vai ser mais um conhecimento que a gente vai ter lá fora, né? Então isso vai expandir a nossa visitação, vai abrir a curiosidade do povo, vir conhecer São Pedro depois que ver esse filme. Principalmente que vocês estão filmando assim muito esmiuçadamente, né? Detalhe. Então isso vai chamar atenção também. Vai ser ótimo pra gente. A gente só tem que agradecer sobre isso. Thank you.